Salve, salve, eu sou o Júlio. E eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santorio. E hoje estamos aqui para estar reagindo a Consumir Urugueto de Jujutsu Kaisen do Kaito. Foi um rap que quando a gente lançou, a gente já queria ter feito esse hat. Porque o Gueto é um personagem muito da hora de Jujutsu. Eu curto pra caramba ele. Eu já vi o mangá, então conheço um pouco dele no mangá. Então, tá ligado? Algumas coisinhas que ele fez ali, umas paranauês em mim, zoadinha que ele fez. Eu conheço um pouco mais dele. Eu só conheço do anime, que eu vi pouca coisa também, tipo, dele no anime. Ele não apareceu muito como vilão ainda, mas parece ser bem forte. Verdade. Mas antes de começar o vídeo, eu vou estar pedindo pra você deixar seu like, se inscrever no canal, também comentar sugestões de outros vídeos aqui embaixo nos comentários, pra gente estar reagindo. Não precisa exatamente de Jujutsu Kaisen, pode ser qualquer rap aleatório, também pode ser qualquer vídeo aleatório. Não precisa exatamente Rap Geek, beleza? Também quero pedir pra você estar seguindo a gente lá no nosso Instagram, que tá na descrição do vídeo. E também seguindo a gente na roxinha, que tá no primeiro link fixado aí embaixo nos comentários. Logo a gente vai estar fazendo live, beleza? Então fique atento por lá, que logo, ó, livezinhas assistindo animes com vocês, beleza? Bom, mas é isso, sem mais enrolações. 1, 2, 3 e... Play! Kaito de volta no canal. Voz, letra, Kaito, instrumental Black, Mix Master Tech de novo e edição Crochet. Techzinho tá em todas. Mesmo sendo filho de humanos, eu nasci um feiticeiro de classe especial. Meu nome é Suguruga, maldições geradas de sofrimento, mano. E proteger os fracos disso, sabe, é um dever. Então, assim você descansa, touro, baixa sua mão. Se quiser brigar comigo, então só vem. Ele era feiticeiro. A mina portadora do mestre tem é. Discutir com a atenção, garota. Tem um demônio perigoso. Mas se eu fosse dizer uma coisa, mas se você quiser fugir, apoiar. Essa menina, eu lembro dela. Que eu sou bem poderoso. Puxa o que custa, eu prometo te proteger até o fim. Mas de repente fomos atacados. Coxa, está morto, eu não acredito. Então fuxi curo, Toji é seu nome. Você vai morrer, mercenário maldito. Se autodenominava primazã. Derrotado, não pude morrer. Toji, melhor personagem. Nossa, ele sola ele. Ele sola o Gueto. Sola. Exorcizar e consumir. Somente eu sei o quanto esse gosto é ruim. Muita calma, Gueto, muita calma, Gueto. É certo que faço, certo protegê-lo. Eu devo protegê-lo, Sarracor. Ele mesmo cria uma missão. Que ele criou uma ritual. Sim, ele invoca também, né? Ele cria. Lembra daquela atrocidade do mangá? Aham. Uhum. Você sabe quem que tá falando? Sim, mais ou menos, eu acho. Foi ele que fez. Mas tipo, ele gosta do Fushiguro ou não? Passa todos humanos nesse mundo, matar um radical demais, talvez mal demais. Mas apertou as meninas em cativeiro por ignorância. Não me segurei, matei os primatas que estavam lá. Hoje eu só tenho jeito de me parar e eles já sabem. Não vou seguir meus sentimentos, segue a minha verdade. Com minha família, chega do dia e eu tô ouvindo muito sobre você. Se una a mim para o mundo perfeito, só com chamas ver. Escute aqui, o cortejo dos Alcai. Cada maldição vai surgir, vocês estão tensos demais. Em 24 de dezembro, maldições com a ordem. Eliminei leis, vou surgir e destruir tudo que vou fazer contra eles. Mesmo se formos com tudo, é tão pouca nessa chance. Mas com o poder da rainha, a chance aumenta bastante. Esse bagulho do filme. A gente não viu o filme de Jutsu ainda. Tá me enrolando pra ver. Nossa, que da hora. Sim, o filme sobre ele. Não, sobre o Yuta, não? Sobre o Yuta e contra ele, né, eu acho. Você ter o seu poder total. Mas que criança surpreendente. Mesmo que agora eu tenha que fugir, é bom que você saiba. Eu tentarei, tentarei. E ele foge? Mas como sempre, Gojo tem que aparecer. É estranho você pedir minhas últimas palavras. Logo em seguida, na frase, confio em você. Bem, minhas últimas palavras são odeio primatas. Não me culpe, segundo. Que primatas? Primatas do Ele não gosta de ser humano. Mas ele é um ser humano. Não, tipo, digo.
Feiticeiro? Sem poder. Ah. Tipo, sem energia amaldiçoada, sem alívio feiticeiro. No mangá, ele queria erradicar todo mundo que não era feiticeiro. Caraca. Aí o Gojo não quis, parece que eles tentaram. O que é essa bala aí que ele fez na mão? As maldições que ele, tipo... Ele literalmente consome? Sim, ele, as maldições ele transforma naquela bolinha em como? Que ele consome. Só que depois ele também pode tirar aquelas bolinhas, tipo, e jogar a maldição. Como se fosse um Pokémon, assim. Caramba, Kaito! Oh, mas um tempinho que a gente não viu o Kaito, né? Tava com saudade. A gente, o último que a gente viu dele foi Death Vader. O último que a gente viu do Kaito foi do Death Verde. Então não faz tanto tempo assim, até. Verdade. Mas, caramba, o Geto em si ele é muito brabo demais. Ele é um outro nível, assim, de personagem. Tudo bem que eu acho que... Eu não sei, é que assim, no anime ele não apareceu tanto, né? É, ele teve mais aparição no mangá. Ele fez algumas coisas no mangá. No filme, provavelmente, ele apareceu no bastante. No filme, eu acho que foi mais relacionado ao Yuta, assim. O filme foi relacionado ao Yuta. Só que eu acho que o vilão do filme foi o Geto, se eu não me engano. Pelo que eu vi algumas partes. Eu vi muita gente falando sobre que foi relacionado a essa luta deles. É, até contar a história dele, acho que vai demorar um pouco, né? É perto de Shibuya? Não, é bem antes. Conta quando o Gojo ainda era jovem. Ah. Tipo, é antes do arco do Toji. Uhum. Então, eu acho que é bem capaz de ser um dos próximos arcos de Jujutsu. Eu não sei quando tá pra lançar próxima temporada de Jujutsu, mas eu tô muito ansioso pra ver. Tô querendo muito ver login aí, tô bem ansioso. Mas agora a respeito da música, o Kaito mandou demais, como sempre. Muito o Kaito é muito diferenciado hoje em dia, tipo... É, tem muito canal novo que se destaca. O Kaito ele não é novo, na verdade. Ele já, tipo, ele tá bastante tempo na cena. Sim. Só que atualmente ele tá com 82 mil. Tipo, é um pouco... É pouco comparado a canais de Rap Geek. Sim. Mas também não é aquele exagero, assim, tipo... Mas agora ele tá crescendo bastante, tipo, de um tempo pra cá. Porque eu comecei a ver ele mais por aí nos canais de react. Então, acredito que ele esteja em ascensão no momento. Sim, ele deu uma boa crescida, vamos dizer assim. Mas parabéns a toda a equipe que fez o rap também, ficou muito bom. E é isso, o Geto não tem muito o que falar, porque o Geto é bom, perfeitinho. Na verdade, eu não gosto dele não no anime. Você não gosta do Geto? Não. Não, tipo assim, eu não gosto dele, mas eu gosto dele como vilão. Tipo, ele parece forte, mas é que eu ainda não vi direito qual é o poder dele, porque eu só vi o anime, então eu não tenho uma base do mangá pra poder saber. Ele é basicamente um... Ele é nível Gojo? Assim, de força? Porque ele deve perder pro Yuta, né? Não, porque nível Gojo não tem como, né? Mas... Tipo assim, ele é bem forte, ele consegue consumir maldição e gerar maldição. É, então, ele que fez o Mahito, e o Mahito já é forte, então provavelmente ele é bem apelão. Ele não só fez o Mahito, né? Verdade. Para de dar spoiler, menina. Eu tenho que me controlar para de dar spoiler aqui. Ou a gente tem que falar, às vezes tem que falar em códigos nos vídeos, porque tipo, eu não sei... Ok, vou dar um spoiler aqui, então se você não viu essa parte ainda relacionada ao Gojo, melhor você sair do vídeo agora, beleza? Nossa. Porque tem que falar assim, né? Pra evitar spoiler pro povo não ficar reclamando depois que a gente deu spoiler no vídeo. Verdade. Mas a questão do Gojo, né? O Gojo foi selado. Foi ele que selou o Gojo. Sim. Tipo, obviamente não foi ele sozinho. Foi praticamente ele sozinho, mas... Quem selou mesmo, assim, tipo, usou o bagulho pra selar ele foi ele. Não foi o Toji também? Não. Nossa. O Toji só derrotou ele. Ele foi selado em Shibuya. Eu achava que ele... Que o Toji que selava o Gojo. Não, o Toji só espancou ele. Amassou a cara dele no chão. Tá. Mas isso quando ele era jovem. Mas ele não volta. O Toji? Ele não volta, não conhece o Fushiguro, daí ele vai lá e... Não, ele não luta contra o Gojo, ele só volta. Ah, ele volta, ele luta contra uma maldição Rank S. Rank S que fala? Sei lá, não lembro. Não, é Rank... Como é? Rank Especial, nível especial. Rank Especial, nossa, viajei agora. Ele luta contra uma maldição especial que tipo parece que brincadeira pra ele. Aham. E tipo, é muito absurdo, porque essa maldição especial tava assolando o Fushiguro. A Maki lá, os outros carinha lá, tava tudo solando eles e ele chegou lá e acabou com a maldição. Mas tipo, ele volta, luta com essa maldição e depois ele... É, porque tipo, ele tava num corpo, né? Uhum. Tipo assim, uma mulher que trouxe ele de volta pra usar ele como... Só usar ele, o corpo dele. Sim. Só que ele consegue se controlar, daí ele, tipo, ele não fica muito tempo. Ah, daí ele meio que morre de graça. Volta. Pois é. Mas tipo, é muito da hora mesmo e
Parabéns ao Kaito aí, beleza? Uhum. Bom, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal. Também segue a gente no Instagram que tá na descrição do vídeo. Também segue na roxinha que é o primeiro link fixado, beleza? Se você quiser ajudar o canal de outra forma, tem que ser membro que tá baratinho, o preço mais acessível do YouTube. É o mais barato possível. Só pra quem quiser realmente ajudar. A gente tá pensando em benefícios melhores pra vocês em questão de sugestões de vídeos até vídeos exclusivos, beleza? Bom, então é isso. Bye. Tchau.